E aí, galera amada do coração, vamos aprender rápido hoje fazendo um biscoito de leite moça com maisena. Ah, gente, fica pra lá de bom, porque o biscoito é aquele biscoito que derrete na boca. E eu sou apaixonado por biscoitos e eu vou te falar, vale muito a pena fazer em casa, colocar em potes, nada de geladeira, tá, pessoal? Deixa no potinho fechadinho e a crocância, a maciez, gente, é de derreter na boca. Eu não vou nem falar muito porque eu tô louco pra fazer a receita e aí vai ficar muito pra lá de gostoso. Assiste aí e depois compartilha, favorita, dê um joinha e deixa teu comentário aqui embaixo. Ah, se inscreva no canal também, tá bom? Beijo! Muito bem, a receita do nosso biscoito de maisena ou amido é muito simples, pessoal. Maisena, na verdade, é a marca. Eu vou precisar de 500 gramas de amido de milho ou maisena. 395 gramas de leite condensado, 250 gramas de margarina. Para começar, eu vou precisar do leite condensado e da margarina. Eu vou preparar o biscoito na batedeira, ok, pessoal? Então aqui eu vou colocar a nossa margarina, vou acrescentar o nosso leite condensado. Galera, eu vou utilizar esse batedor de raquete, mas se você não tiver, não tem problema. Pode utilizar esse aqui, que vai dar muito certo. Muito bem, eu deixei bater por 2 minutos até que essa mistura fique bem homogênea. Agora, eu vou adicionar 500 gramas, como eu falei no início, de amido ou de maisena. Vamos colocar o pacote inteiro aqui. Antes de começar a bater, eu vou dar uma leve misturada aqui para não levantar aquela poeira. Agora eu vou bater por mais 1 minuto, até que ele fique bem cremoso, como se fosse uma mistura de glacê real. Como você pôde ver, foi bem rápido. Esse é o ponto do nosso biscoito. Agora nós iremos colocá-lo em uma manga de confeitar no bico pitanga 1M. Bico pitanga 1M, como eu disse anteriormente, manga de confeitar. E agora nós vamos adicionar a nossa massa. Eu estou com uma versão sabor chocolate do nosso biscoito. Eu não fiz uma outra receita. Eu dividi a receita ao meio e coloquei 1/2 xícara de cacau em pó, 100% cacau. Se você for fazer a receita inteira, já sabe que é 1 xícara de chocolate em pó na hora que você estiver batendo tudo na batedeira, ok? Mistura junto com a maisena ou com o amido. Vamos prosseguir então. Como você está vendo, eu fiz um esqueminha diferente para poder diferenciar o formato dos nossos biscoitos. Fica bem legal. Toca, pressiona, gira para um lado, segue em frente
pressiona e ó, pro outro lado você gira. E aí fica bem bacana, né? Muito bem, galera. Os nossos biscoitos, eles deverão ficar descansando por cerca de uma hora ou mais. Se passar de uma hora, não terá problema algum. Porque se eu levar agora ao forno, vai perder todo esse desenho do bico de confeitar. Vai acabar ficando tudo esparramado, sem desenho algum. Para que não perca os desenhos feitos com o bico de confeitar, deixe ele descansando, temperatura ambiente, uma hora ou mais. Depois é só levar ao forno pré-aquecido a 180 graus por cerca de 15 minutos. Muito bem, pessoal! Os nossos biscoitos já estão prontos. Eles ficaram no forno por cerca de 15 minutos em forno a 180 graus, pré-aquecido 10 minutos antes de ir ao forno, ok? Se você quiser ele mais bronzeado em cima, deixa aí por cerca de 20 minutos. Mas ó, olha que bacana, ele descola que é uma beleza. Olha isso aqui, ó. Olha esses de chocolate, como ficaram lindos, gente, com esse formato. Quando eu cheguei, tudo estava virado. Apenas viro, me viro, mais ou mesmo.